Aí, gurizada, tem mais um 112 aqui pra mostrar pra vocês. Uma configuração bem bacana que é o contrário daquela lá do Romeo. O do Romeo é azul com as faixas laranja e esse aqui é laranja com as faixas azul. Top, top, ó. Olha a cena, pega. Que vez? Aí, ó. Só quando ele tá no quarto de alto não vai, tá, nego? É de quem esse? Do Gui Mascote. Tá ficando famoso, meu bom. Isso. Então um adesivinho aqui, galera. Dá uma divulgada. Vamos aproveitar e fazer um polimento nessas rodas aí se der tempo. O rapaz tá terminando um outro carrão ali. Só que estamos com o horário meio apertado, tomara que dê uma agilizada ali. Estamos aqui em Araquari. Vamos fazer um adesivinho aí pro para-brisa e tentar fazer o polimento das rodas pro evento. Só que estamos com o horário meio apertado, aí tem que baixar esse container lá em Itajaí ainda. E tem que fazer um crachá lá da empresa para mim poder carregar. E o rapaz está fazendo um polimento ali no costeleixo ali ainda. E se demorar muito não vai dar tempo. Tomara que dê. Fazer um polimento nessas rodas aí para deixar no brilho, no grau, para nós ir pro evento domingo. Tá meio sujo. Meio sujo não, tá bem sujo. Só chove, né, cara? Mas vai ficar no grau, vai ficar show de bola. Esses tanques também tem que tirar um tempo para fazer. Lá pra frente quero fazer um adesivão aí pra trás da gabine aqui também. Vai ficar show de bola. Colocamos um adesivo ali, ficou bate legal. Só que tá chovendo, galera. Provavelmente não vai ficar o adesivo. Vai ser um desperdício aí. Mas a ideia era essa desde o início. O talento tá sendo dado no costela. Fechado o costelão aí, ó. Todo nas alumínio. E o brilho do tanque, como é que ficou? Trabalho caprichado, hein? Gurizada, muito bom dia. Olha só que nós encontramos aqui hoje. Achamos o homem. O Romeozinho. E o 1113. Botando para-choque. Que coisa mais linda, né? Esse é o 113 da ação, gurizada. Feito nos mínimos detalhes aí, ó. Vai botar o para-choquinho. Pense na coisa mais linda, ó. Acabou de vir lá que pintar o para-choque. E esse escape. Olha só esse escape. Olha só a loucurada que ele fez aqui. Não, vocês não estão entendendo, gurizada. O escapamento vem de lá, torce aqui, passa por aqui, dá a volta ali e sai aqui nesses dois cantos. Pensa na berraceira. Olha aí, ó. Tá preparando os carros para procissão amanhã.
Pega agora. Quando ele baixa a suspensão, encosta no chão. É o brabo das ações, gurizada. Ô, tu não tem noção como ficou lindo esse carro. Olha só a interna dele. Bah, muito caprichado. Olha isso, mano. E o teto? Cara do céu. Volantezinho reduzido, banquinho socado. Ah, ficou muito top, mano. Parabéns, Romãozão, pelo capricho, mano. Esse brancão lá? É o próximo, hein? É, Tamo só na guarda. tá ali. Tá ali, ah, verdade, Tá ali, viu? viu? Vai lá. Vou lá, vou lá. Mostra pra galera. Aí o próximo, gurizada. Ah, esse ficou top também, mano. Eu não sei qual que é melhor, velho. Cara, Ficou massa. esse bicho é foda. Esse branco ficou massa. Botou as faixinhas ontem. Esse branco, mano, ficou louco, cara. Esse quebra-sol aí com a faixa rosa. Combinou matou a muito, pau, né, mano? nossa, matou a pau. Olha isso, gurizada. Fez tudo polimento já pra botar as faixinhas. E o brilho das rodinhas novas. Galera, entra no Instagram do Romeu aí, adquira a sua ação. Vai que seja a sua vez de ser o ganhador, né? Se não for a minha, né? Porque hoje eu tô participando de todas. Cara, é o real significado de tanto faz, mano. Tanto faz. Qualquer um que Deus abençoar seria... Esse eu não fiz interno. Esse eu comecei a mexer agora também, né? Pode que mais vai fazer? Cara, eu não sei, porque assim, esse caminhão, ele é... Eu sou o terceiro dono dele. Ele é todo original, caminhão, né, cara? Todo original. Esse caminhão ele trabalhou 2 anos, criado em 1995, trabalhou 2 anos, a empresa quebrou. Ele ficou 3 anos parado. Aí, no ano de 2000, o senhor foi lá e comprou, o senhor que era o dono. 23 anos, cara, tá com o mesmo dono. Tá com o mesmo dono. Nossa, Só pensa. ele trabalhava com o caminhão. Xodozinho. É, aí eu fui lá e comprei dele. E aí eu tenho o tapetinho de borracha, aquele original que vinha na época. Ah, isso é difícil de Tá achar. ali dentro, é. Daí agora eu vou levar lá pro pátio, vou lavar o tapete todo, limpar bem, botar. E aí eu acho que vou deixar o padrãozão original, sabe? Até no ferro. Aqui, ó. Provisor. Olha aí. Pega. Vidrinho, Aí. né? Ó, ele tá aí no... O tapetinho tá lá do outro lado. Aí esse banco e essa cama já tava forrada, era do meu 113 vermelho. Aí como fiz a interna de vermelho e essa tava bem novinha, eu joguei pra cá. Aí eu vou jogar o tapetezão, aí só baixei o banco. A direção ainda é original, mas eu tô aqui com a... Eu peguei a reduzida ali em Curitiba, né? Aí, ó. Laje de altura. E é isso, deixar o mais Esse é o original, mais original possível, é verdade. Vai ficar E ele tem sensacional. o kit do hidráulico, né? Eu vou engatar uma caçamba nesse caminhão. E aí nós vamos É a botar. caçambinha que tá lá no 112 azul, né? Isso. Já mostrei pra galera também a caçamba. E esse aqui nós vamos se botar macio. Uma carreta pra dar uma levantada. Vamos se jogar. Esse lado pra baixo, né? E o outro Pra riba. é arriba. Nossa. Não, e esse quebra-sol animal, né, cara? Ontem tu falou pra galera onde adquirir, né? É. Nós é assim, mano. Nós passa ajudar as dicas mesmo, porque também pra se ajudar, né? Uma mão lava a outra e as duas lavam o rosto. Exatamente. A gente quer ver se apega e falar, ah, onde é que eu fiz isso, onde é que eu fiz aquilo, não tem, mano. Também Ei, pra mas se fala ajudar. aí, dá dó de passar pra frente, não dá? Dá. Aí esse aí vai ficar comigo, né? Esse aí eu vou dar uma... Ah, vai passar um tempo com ele? Vou engatar a carreta, quero fazer umas viajadas com ele. Ah, isso aí. Carregar uma areinha, dar uma voltinha, dar uma banda, né? E o retrovisor deu uma reduzida também, né? É, Eu o vi lá. bracinho, né? Corta aqui no meio aqui onde vai esse suporte, reduz ele. Daí, Vira a pecinha ao contrário. É, vira a peça contrária, já. Top, top. Vou comprar os parafusinhos tudo de inox ainda. Vermelho lá é tudo inox. É detalhe, né? O cara vai fazendo, Projetinho aí pra vida, né? Nossa, esse é mosca branca do olho azul, gurizada. É todo originalzinho, muito top. Lindo, lindo. Tem Ficou até o adesivo no filtro aqui dele aqui, ó. a outra nave aqui também, ó. Coisa linda, ó. Tá todo mundo se preparando aí pra procissão de amanhã. Esse aqui é original, esse aqui nunca não foi, né? No vermelho lá eu coloquei, a gente fez assim, mas esse aqui é original. Brabo demais. Foi
O original ele é amarelo, né? Ele tá até do tempo, ressecado. Já tá desgastado. Ah, é muito lindo, muito lindo. Esse filtro de ar aqui também, esse aqui é bem difícil de encontrar. Também tem esse filtro, o CNT atrás da gabine aqui. Lançar aquele adesivão na traseira também. Vamos fazer. Tem o filtro hidráulico. Eu acho pra muito... bascular a caçamba. Aí, ó. Aí agora eu quero alinhar ele, né? Que tá bem desalinhado, vou dar uma alinhada nele certinho. É os Vou projetos, levar né? aquela Tá parte. em obras É, ainda, em né? obras. Aquela parte, vou lavar esse chassi inteirinho agora, jogar um produtão. Tá bem sujo esse chassi dele. E o pátio, né, também. Vamos falar sobre o pátio? Vai tá lá, tamo mexendo, né? Daqui a pouco vai ser o QG da galera aí. A galera encostar lá e Fazer aquela resenha. fazer aquela resenha. Receber comprar as os camisetas, seguidor. É. Fazer aquela lojinha top. Vai ser massa, né? Aí eu vou Ah, fazer- é, né? Falando nisso, tá com as camisas já, né? Vou fazer uma parede lá pra todo mundo que chegar lá, todo seguidor meu, todo amigo que chegar lá, assinar o nome na parede. Pra É, registrar que tu foi lá, tá ligado? que Vai ficar top, massa. mano. É isso Legal. aí. É, galera, os projetinhos são diferenciados do Romeu aí, são top. Que nem eu já falei ali, eu vou repetir. Adquira uma ação lá, vai que seja a sua vez de ser o sortudo. O vermelhão tá a coisa mais linda, é o da vez agora. O 112 azul que eu já mostrei pra vocês já foi. E agora o próximo tá no projetinho aí. Será que tá baixo? Malandro, que rouco é esse, velho do céu?